Olá, meus amigos, tudo bem? Mais uma oportunidade aqui para você que quer morar em condomínio fechado e dessa vez dentro de um condomínio muito próximo do centro da cidade, tá? Nós estamos aqui, ó, segurança 24 horas, né? Tem a portaria aqui 24 horas nesse conjunto de apartamentos de excelente qualidade, cada apartamento muito bom. E nós temos uma oportunidade que eu vou te mostrar agora, tá? Nesse vídeo, pertinho aqui do centro da cidade de Garanhuns, tá bom? Acompanha o vídeo até o final. Excelente oportunidade para você, ok? Pessoal, e aqui fica o hall de entrada, tá? Desse apartamento. Apartamento excelente, o prédio também muito bom, muito bem organizado aqui, tá? Vamos ver o apartamento agora. Pessoal, e aqui está o apartamento, tá? Apartamento excelente, aqui no condomínio Jardins. Aqui tem a sala de estar, integrada com a sala de jantar, sala para dois ambientes, né? Aqui ao lado já fica a cozinha, tá? Cozinha também bem funcional, toda revestida na cerâmica. Deixa eu mostrar para vocês os quartos e o ambiente aqui, pessoal, muito agradável, muito tranquilo, tá? Aqui está o banheiro com box todo revestido, tem um armarinho ali embaixo, tem o vidro aqui. Aqui nós temos o primeiro quarto espaçoso, ó, cabe uma cama, um guarda-roupa grande. A janela ali bem ventilado, ó, a cortina balançando, ó. Bem ventilado mesmo, tá? É, aqui nós temos o outro quarto, que é uma suíte, tá certo? São dois quartos, sendo uma suíte. Quarto espaçoso, deixa eu mostrar aqui para vocês. O banheiro também. Um banheiro com box, todo revestido. Aqui embaixo nós temos esse armarinho. Tem a pia de granito, tem um espelho grande aqui. Apartamento excelente, pessoal. As portas todas envernizadas, portas boas. Tá certo? Mais informações, tá? Na descrição do vídeo. Para você que quer morar num apartamento dentro de um condomínio. Traz a segurança do condomínio. Tem nosso contato também. Aí na descrição do vídeo para você agendar uma visita. Tá certo? Grande abraço. Até o próximo vídeo. Deus abençoe sempre a sua vida. Rapaz, o apartamento é muito agradável aqui, viu? Muito excelente. Próximo do centro. Apenas uns 800 metros aqui do centro da cidade de Garanhuns. Então é a oportunidade, viu? Grande abraço. Até o próximo vídeo. E aqui, pessoal, tá a área aqui para fazer aniversário, um salão de eventos, né? Essa área coberta aqui, tem os banheiros ali, tá certo? Tem um espaço aqui bacana. É um prédio bem legal, é um condomínio de prédios, de apartamentos. Bem interessante, muito próximo do centro da cidade, tá?